Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, iniciando mais um vídeo, vamos mostrar um pouco do nosso dia. Tem alguns recebidos para me mostrar para vocês. Tenho que começar lavando essas fraldas e esses coeiros que pegou na costureira ontem. E aí, eu acho que eu nem mostrei para vocês, mas ficou perfeito, gente. Tô chocada, devia ter feito isso com as fraldinhas de Noah, sério. E ficou muito baratinho. Eu pensei que ficaria mais caro, porque foram 30 fraldas e 3 coeiros. Mas ficou bom demais. Olha isso. Olha isso, gente. Tudo embanhadinho. Esse lado aqui não precisou embanhar, porque ele já vem assim. Então eu creio que não desfia, não, né? Mas enfim, tá tudo embanhadinho agora. Tudo certinho. Foi muito rápido. O Claudio levou no dia, no outro já tava pronto. E aí hoje eu vou lavar. Na verdade, eu quero lavar, mas tô com medo. Porque hoje o dia não amanheceu de sol. Hoje tá bem nublado, não tá chovendo, mas tá bem nublado, apesar de na previsão tá dizendo que vai fazer sol. Mas eu tô com medo. Como é fralda, coelho, essas coisas, é mais fininho, no instante seca, até com vento, né? Então acho que eu vou lavar, qualquer coisa eu estendo no varal de chão. E se começar a chover, eu deixo secando no varal de chão mesmo. Não sei se vai caber todas, mas eu franzo elas assim num varal, sabe? Deixo apertadinho assim, juntinho. E aí cabe, mas... Enfim, talvez eu vou lavar tudo hoje, que eu quero finalizar logo, né, para depois já começar a passar. Tenho que organizar aqui o quarto, ainda hoje não fiz nada, acordei, fiquei na função de postar vídeo, concluí agora, já vai dar meu dia. E tomou café também agorinha, para vocês terem noção. E, enfim, amores, tá bom? Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se gostar, não esquece do gostei, isso ajuda demais. Deixa aqui abaixo do vídeo o que é que você achou, que eu vou amar saber. Um super beijo e bora pro vídeo. Outra coisa também que eu quero terminar logo é para poder lavar a roupa da gente. Porque essa máquina aqui eu higienizei ela um dia para lavar as roupinhas de Alice. E aí, daí por diante, eu não usei ela mais para lavar nossas roupas. Só as roupas de Alice. Então eu quero finalizar para mim poder começar a lavar nossas roupas, que tá precisando também. Tem bastante roupa para lavar. E aí, gente, esses dias de sol eu não consegui aproveitar nada, né? Só pra lavar as roupinhas de Alice mesmo. Vou higienizar a pia de novo, já deixei a esponjinha aqui, vou limpar com água sanitária. A máquina só vou descobrir por dentro, ela já tá higienizada, como vocês sabem. Mas o dia hoje tá assim, ó. Ó, não tá chovendo, mas tá bem nublado, bem fechadinho o tempo, tá aquele mormaço, sabe? Eu creio que vai dar pra secar as fraldas só com esse calorzinho que tá fazendo, mas se chover... Vai ser mais complicado, né? Mas enfim, é isso. Mas enfim, meus amores, vou lavar aqui. Vou fazer o mesmo processo que eu fiz em todas as roupas: lavar no tanquinho aqui na pia, colocar no amaciante e depois colocar na máquina para centrifugar, né? Foi o jeito que eu escolhi para lavar as roupinhas de Alice. E aí eu vou higienizar aqui o varal com álcool. O varal de chão tá ali, ó. Vendo? Tem aquilo tudo ali de roupa da gente para lavar. Tem mais coberta lá dentro. Então, eu preciso finalizar as roupinhas dela para poder ficar livre, para começar a passar e também para poder lavar nossas roupas. Então, eu vou mostrando para vocês. We'll be alright if you
pedi pro Nicláudio antes de sair higienizar esse varalzinho aqui, porque ele dormiu aí fora, né? Aí eu pedi pra ele higienizar, já deixei de molho ali no amaciante, todas as fraldinhas e os três coelhos. E, gente, ficou perfeito demais, sério. Esse é banhado, olha isso. Amei. Olha o do coelho, tá vendo? O do coelho também não era banhado, gente, ia desfiar todinho. Ainda bem que eu vi, porque ele foi mais baratinho, né? Tem uns que são mais caros. Teve três que eu comprei, que eles foram mais caros, mas eles já vinham banhados. Esses daí eu comprei um pacotinho com três. Foi baratinho. E ele veio sem banhar. Valeu super a pena. Saiu R$ 1 cada, cada banhado, né? Mas enfim, já finalizei aqui, graças a Deus. Tá o álcoolzinho ali. E o outro sabão que eu já abri pra usar. Que lavou bastante roupa. Gastou 500 ml de sabão. E já abri os outros 500 ml. Que eu comprei de potinho pequeno. Não achei de 1 litro. E é isso. Agora eu vou deixar um pouquinho de molho pra depois colocar na máquina pra centrifugar. E olha isso, gente. Eu não vou arriscar estender aqui fora. Porque eu vou ter que correr pra apanhar e tudo mais, né? Aliás, já tá chuviscando. Já começou a chuviscar. Vou fechar aqui meu portãozinho. Que quem tá acompanhando viu, né? Que a gente colocou essa lona, gente. Tá dando muito certo, sério. Muito, muito, muito. Aí coloca aqui, ó. No preguinho, tá vendo? E fica assim. Olha isso, que perfeito. E aí não passa pra cá chuva, porque chuva não, né? Água que cai aqui. Já estendi tudo, como vocês podem ver, né? E aí coube tudo aqui certinho. Na verdade, eu tive que deixar franzidinha assim, ó. Juntinha, né? Porque senão não ia dar. Mas pelo menos tá aqui na área coberta, né? Na parte coberta, não tem perigo de molhar. E, gente, sai da máquina quase seco o tecido da fralda. E do coelho também. E aí vai secar rapidão, até com vento. Vou até colocar ele mais pra cá, perto da lona. Pra pegar mais vento, sabe? Aí seca rapidinho. Tá um cheirinho gostoso de bebê, gente. Olha que varal lindo. Agora eu vou deixar aqui e vou lá pra dentro ficar com o Noah, porque o Nicláudio saiu pra trabalhar, então tô sozinha com ele. Cadê a Pepeu? Cadê a Pepeu? Aqui a Pepeu. Oxi! Vamos pra casa da titia Célia? Olha o drama, gente. É que ele quer comer creme. Bota tudo na boca. Acabei de dar banho no neném, ele fez cocô, eu dei banho nele,
Não trago ele no braço, tá, gente? Eu trago ele andando e aí ele sobe aqui no sofá e eu troco ele. Aí eu calcei a percatinha dele porque a Havaiana não dá mais no pé dele. E a onde eu sempre compro não tem ainda. Tô esperando chegar pra poder comprar a Havaiana pra ele. Aí eu tô calçando essa percatinha. Que foi, bebê? Não pode, olha, esse aqui tá limpinho. Que a mamãe já lavou pra você brincar, tá bom? Aquele creme não pode. Oh, meu Deus. Toma, Pepeu. Toma, Pepeu. Oh, meu Deus. Enfim, amores, o Noah tá no denguinho porque ele tá chorando que ele queria o creme de cabelo. Mas ele fica colocando na boca e sai creme, né? Aí eu tô esperando chegar só a Havaiana dele pra mim ir lá na lojinha pegar. Porque não tinha dessa vez. Vocês ignoram que o sofá tá sujinho, porque o Noah não deixa nada forrado no sofá e não deixa o sofá limpinho, não. Oh, meu Deus. E esse chorinho? Tá tão lindo e cheiroso. Todo arrumadinho, tomou um banho, tirou o cocôzinho, você tá limpinho, mamãe. Vamos pra casa da titia Célia. Esse olhinho seu tá inchadinho, mamãe, porque tá com um cisto, não é? Mas vai ficar bonzinho daqui a pouco, em nome de Jesus. É sim. É isso, gente. Eu vou lá na casa da minha irmã agora, o Nicolau tá trabalhando. E aí, quando ele chegar, eu dou continuidade do vídeo, porque sozinha com o Noah é mais complicado. Ainda mais agora que eu tô tipo de repouso, né? Ainda mais agora que eu tô de repouso, não pode. Olha a folia aqui, ó. Deem tchau pra aqui pro vídeo. Deem tchau pro vídeo. Tô por aqui de novo. Não tá gostando da folia. Brincando. Liberou ali o céu que tava bem nublado. Aí fez mais sol. Agora voltou de novo nublado. Qualquer coisa eu coloco lá atrás. Mas as fraldinhas estão quase secas. Aí o varal colocou aqui. Na frente de casa eu coloquei, né, com a minha mãe, pedi pra ela me ajudar e aí ela me ajudou. Aí eu trouxe. Show, bicho! Ai, ai! Aparecendo pra vocês aqui outro dia. Ontem eu não fiz mais nada. Hoje também tô iniciando o vídeo já um pouquinho tarde, né? Dando continuidade aqui pra vocês. Tava desfocado o celular. Tô dando início aqui o vídeo hoje, um pouquinho mais tarde. A Nicole tinha saído de manhã pra pegar alguns recebidos. E aí eu já vou abrir aqui com vocês. Tô muito feliz, super ansiosa. E, gente do céu, eu tô feliz demais. Vocês não tem noção, não. Vou mostrar pra vocês. Foram 4 recebidos no total de 4 maravilhosas. Aliás, 5. E eu vou mostrando aqui pra vocês, gente. Tô muito feliz. Eu nem esperava, assim, sabe? Nem esperava, sério. Tô muito, muito feliz. Que Deus abençoe. E aí também, ó, já apanhei todas as fraldinhas, coeiros, tá tudo limpinho aqui dentro da bacia, limpinho e sequinho já, né? Porque não cabe mais dentro da cômoda, eu vou começar a passar roupa pra dar uma organizada, mas ainda falta comprar as caixas organizadoras pra colocar na primeira gaveta, com produtos de higiene, essas coisas. Na verdade, só falta isso mesmo, pra organizar a cômoda, né, por dentro, assim. Eu queria comprar umas colmeias, mas já desisti, não vai a tempo. E se eu fosse comprar, eu só iria comprar final do mês. Só que aí, daqui que chega, eu preciso já organizar a cômoda. Hoje eu tô com uma geozinha assim, leve, bem leve mesmo, mas tipo cólica, sabe? Bem leve, não tô fazendo nada. Desde a hora que eu acordei, praticamente, eu tô no sofá sentada. O Nicolau saiu, chegou, e eu quietinha no meu canto, tô mais descansando hoje, digamos assim, né? Pra não dizer que eu não fiz nada, eu lavei uma almofada minha de nó. E lavei o jogo de lençol novo que eu comprei da Cama Queen, né? Que eu tinha comprado um jogo de lençol, quem me acompanha aqui há mais tempo já viu. E aí eu lavei ele, mas o lençol eu lavei na máquina, tava novo, então eu lavei na máquina. E aí só vou ter essas coisinhas agora pra lavar, né? Tem um macacãozinho que eu já mostrei pra vocês e vou ter essas coisinhas de aqui
pra lavar também. Então, tava só esperando chegar pra poder lavar e já deixar limpinho. Porque vai que a Liz não queira ficar no forninho até, né, o dia que seria o ideal, né, 9 meses. Porque, assim, o tempo certo só Deus e ela sabe. Então, assim, eu quero estar preparada, sabe? Pro tempo certo dela e o tempo que Deus planejou, o tempo que Deus permitir, em nome de Jesus. Então, se for para ser antes, que seja antes, mas que eu já esteja tudo preparadinho para receber ela. Então, eu quero já deixar tudo certinho. Aí, o próximo passo é começar a passar, organizar a cômoda, deixar a mala maternidade pronta. E aí, só falta a minha mala, assim, das minhas coisas. Eu não comprei nada ainda, gente, nada. Eu tava focando só nas coisinhas de Alice, mas eu acho que já tá no tempo de eu começar a focar nas minhas coisas. Porque essa menina pode vir, eu não tenho nada pra levar pra maternidade, nem um absorvente, pra vocês terem noção. Então, assim, eu vou começar me adiantando, senão eu fico pra trás. Mas, enfim, o Noah tá dormindo, tá lá no sofá. E aí, vamos deixar de enrolação, vou mostrar pra vocês o que foi que chegou aqui, que eu tô muito feliz. Então, meus amores, olha o tanto de recebido que essa neném ganhou, gente. Tô muito feliz, meu Deus do céu, nem acredito. Tô muito, muito feliz mesmo. Desde já, já falei com todas. Só não falei com essa aqui ainda, né? Porque eu ainda vou abrir, então ainda vou ver o que é, ainda vou agradecer a ela. Mas só falta ela, todas as outras eu já falei, gente. Então, assim, muito obrigada a todos vocês que mandaram, que Deus abençoe. E aí eu vou mostrar certinho pra vocês aqui tudo que a Liz ganhou, né? Já dá pra ter noção. Mas, enfim, eu estou muito feliz, estava ansiosíssima pra chegar o dia. E ai, tô empolgadíssima. Começando aqui, quero mostrar pra vocês essa almofada maravilhosa. Quem me mandou aqui essa almofada foi a Mili. Ela comprou lá na Pitomba. Tô muito feliz. Como vocês sabem, eu queria muito comprar uma almofada do Noah. Eu não tive essa experiência. E eu senti muita falta de ter algo pra me ajudar, sabe? Pra apoiar o braço, apoiar o bebê. Porque meu ombro doía demais quando eu tava amamentando o Noah. Então, assim, eu sei que vai me ajudar muito. E essa almofada, ela é maravilhosa, gente. Bem durinha, como eu queria. Perfeita demais. Tô muito feliz. Nem esperava, gente. Nem esperava. Tava só esperando pegar o dinheiro pra poder ir lá na Pitomba. Eu já tinha até falado com ela. E aí, a Mili foi lá e comprou pra mim, gente. Tô muito feliz. Que Deus abençoe, ó. Ela vem esse cordãozinho aqui. Eu acho que é pra ajudar a apoiar nas costas, né? Pra amarrar. Uhum. E aí, já fiz o teste. Ela é maravilhosa. Só que agora com barrigão, fica grandão pra frente, né? Mas, enfim, gente, eu amei. E olha só, ela tem o zíper que dá pra tirar, né? Pra fazer a higienização, que é maravilhoso. Porque eu já vou lavar essa capinha aqui. Vou até lavar hoje. Aproveitar o restinho de sol. E, enfim, amor, estou muito feliz. Que Deus abençoe. E aí, agora eu vou mostrar pra vocês o ninho, gente. Meu Deus! Nem acredito. Isso foi a Adélia. Ai, Jesus. Adélia Almeida. Foi a Adélia. Ela é daqui de Maceió. E ela comprou pra mim, gente. Ela me mandou pra me escolher. Na verdade, ela escolheu o ninho. Aí depois ela viu que eu tava em dúvida se eu ia comprar ou não. E aí depois ela falou, você escolhe. Se você não for querer o ninho, escolhe outra coisa. Não foi bem? Me deixou bem à vontade. Eu que escolhi a estampa. Assim como daquela dali também, se eu não me engano. Foi eu que escolhi a cor tudo certinho. Porque eu escolhi tudo rosinha pra combinar, né? E aí, eu que escolhi a estampa, gente do céu, perfeita demais, um amor de pessoa. A gente conversou muito lá no Instagram do Nicláudio, tô muito feliz. E mais uma vez, muito obrigada, que Deus abençoe. Eu não abri ainda, mas irei abrir aqui agora pra vocês verem. O Nicláudio vai abrindo. Ai, gente, tô tão feliz. Ai, eu nunca tive um ninho, não comprei ninho com o Noah. E tem vários tipos, né? Esse daqui é o trançado. Gente do céu. Ó, vem essa almofadinha, coisa mais linda. O travesseirinho pra combinar. Que eu também já vou lavar esses dois já pra lavar, porque são bem fininhos. E aí vou lavar também o mosquiteirinho. Ainda vem com o mosquiteiro, amor. O que vai ser maravilhoso, que aqui tem muito mosquito. Vocês sabem, né? E aí já vem com o mosquiteirinho. E, gente, olha isso, que eu tô apaixonada, ó. Ele é um ninho trançado, então ele vem todo amarradinho aqui. E eu tô de olho aqui, gente, já nesse colchonete. Vocês sabem que eu tô precisando de um colchonete pro carrinho. Eu não sei se esse cabe. E ele é bem fofinho, gente, bem fofinho. Se ele couber no carrinho, dá pra usar enquanto ele não estiver usando o ninho, né? Porque ele é fácil de desamarrar aqui, ó. É só amarrar
nas trancinhas e tá preso. Se quiser deixar só o colchonetezinho, dá também. E se ele couber no carrinho, talvez dê pra me usar. Então, assim, mil e uma utilidades. Tô muito ansiosa pra testar com a Liz, ver se ela vai se adaptar, como é que vai ser. Muitas de vocês me indicaram muito. Quando eu paro pra pensar que tá chegando perto, Jesus amado, eu fico tão feliz. Dá uma ansiedade, não dá, vê? Tipo, tá chegando as últimas coisinhas que precisa pra chegada dela. Já lavei as roupinhas, falta só passar, organizar tudo. Me dá uma ansiedade. E, gente, ó, aqui tem esse mimo maravilhoso que eu tô, assim, extremamente apaixonada. Eu vou até sentar pra mostrar direito pra vocês. Tô muito feliz. Quem me mandou esse daqui foi a Jéssica. Já falei com ela. Um amor de pessoa. Ela falou, é só um mimozinho bem simples, espero que você goste. Gente, eu tô apaixonada nessa pantufinha. Vocês sabem que eu sou a louca da pantufa. Eu acho muito lindo. E aí, eu tinha falado com a Pitomba que eu vi lá, né, no Instagram dela. E eu não sabia esse tempo todo, pra vocês verem. Não comprei nenhuma dessa aqui pra Liz. Que tem antiderrapante e chucoalho, gente. Vocês têm noção? Faz barulho. Eu nem sabia que existia. Eu sei que tem, só com a cabecinha do bichinho. Que foi as que eu comprei pra Liz. Mas eu não sabia que tinha dessa. Tanto que nem pro Noah eu comprei. Porque realmente eu não sabia. A gente não sabia, né, Navê? É muito linda, gente. Muito linda. Uhum. Tô apaixonada. Claro que eu amei. Já agradeci muito a ela. Que Deus abençoe. Muito obrigada mais uma vez. E ela ainda me mandou um cartãozinho, gente. Olha isso. Já li tudo direitinho. Vou deixar aqui pra vocês lerem também, ó. O nome dela é Jéssica, uma maravilhosa, gente, um amor de pessoa, sério, eu conversei muito com ela lá no Instagram, que Deus abençoe grandemente, e eu tô muito feliz com esse mimo, muito, muito, muito. Temos esse outro recebido, que quem me mandou foi a... Kelly. Foi a Kelly, esse daqui é ela que fez a mão, né, Vê? Foi. Ela fez a mão, gente, ela faz crochê, e ela fez um vestidinho, ela disse que é um vestidinho de crochê pra Liz. Já sei até a cor, porque ela falou. E ela é tão apressada, ela é ansiosa igual eu. Que mandou até pelo Sedex pra chegar mais rápido. Ela mandou ontem, não foi? Ela mandou ontem? Parece que foi. Ou ontem, antes de ontem. Já chegou hoje, pra vocês terem noção, gente. Assim, meu Deus do céu, eu tô chocada com a rapidez. E aí eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Tô muito ansiosa. O primeiro crochê da Liz. Ai, gente. Calma. Ai, vai logo. Calma, calma. Ai, gente do céu, que coisa fofa. Já dá pra ver. Abre, amor. Meu Deus do céu, que lindo. Já dá pra ver. Dá pra ver? Por quê? Já dá pra ver que é lindo. E ela disse que mandou na cozinha amarela, porque ela viu que a Liz não tem tanta roupazinha amarela. E é mesmo, a Liz não tem muito não, né? Calma, amor, calma. Ai, meu Deus, é um vestido grandão. Ai, meu Jesus, que lindo. Caramba, eu pensei que ia ser uma roupinha pequenininha. Meu Deus do céu. Vai ficar guardado por bastante tempo. Meu Deus, mas em compensação, quando ela começar a usar, vai usar por mais tempo, né? Porque como ela já tem bastante roupa pequena, né? Esse daqui... Gente do céu, tô apaixonada. Oi, mamãe. Você já acordou, meu amor? Você já acordou? Ele acordou, pisou no negocinho do brinquedo dele, Bê. Oh, meu Deus. Esse é um bebê, papai. Eu quero ver as coisinhas da minha irmãzinha também. Pode deixar ele passar pra ele. Eu acho que ele vai querer ir pra janela. Eu acho que ele vai querer ir pra janela. Vai de papai e cura. Ai, meu Deus. Só vi ele. Eita. Que lindo. O que é isso, mamãe? É os brinquedinhos da minha irmãzinha e meu brinquedo. Ei. Galinha. Nem ligou, gente. Nem ligou. Foi ver a galinha ali. Ele ama ficar nessa janela olhando a galinha. Caramba, é muito bonito. Bê, é maravilhoso, gente. Sério, é maravilhoso.
Tô apaixonada, eu amei demais o tamanho. Eu pensei que ia ser uma peça pequena. Eu falei que ela vai usar tão pouquinho tempo. Mas, gente, é enorme, muito lindo demais. Ficou princesa. Agora tu imagina, vê. Ai, meu Deus. Meu... Ai, a frente é essa, é. Meu Deus. Eu pensei que era aquela. Ai, Jesus. Olha esse charme, vocês. Respeite essa princesa. Só precisa de uma coroinha. Gente do céu, tô apaixonada. Amei. Saber que isso aqui foi ela que fez a mão. O carinho que ela colocou pra fazer essa peçazinha, vê. Ai, meu Deus. Muito obrigada. Que Deus abençoe. Não esperava. Não esperava. Tô surpresa. Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe. Tô muito feliz. E não aqui todo contente. Foi a Kelly que mandou. É sim. Ela tem Instagram de crochê? Não, não sei. Eu acho que ela faz pra venda assim, pessoal, né? Bora lá pro próximo recebido. Quem me mandou esse recebido aqui foi a Rosilda. Ela falou com a gente já faz um tempinho. Na verdade, ela mandou dois recebidos. Ela comprou na Shopee e mandou. O primeiro chegou foi esse aqui, que eu até já sei o que é, pela embalagem da foto. Aliás, já sei até o que é pela embalagem, né? E, gente, foi eu que escolhi. Ela me mandou tudo, muito preocupada se ia chegar a tempo. E eu acho que é o primeiro item de decoração que a Liz recebe, né? É um item de decoração aqui pro quartinho, tô muito feliz. Ela comprou um segundo item que tá vindo também, só não chegou ainda. Mas eu já vou abrir isso aqui com vocês, já agradeci muito a ela. Quero agradecer aqui. Mais dois, né? Mais dois. E é muito lindo, gente, foi eu que escolhi. Ela me mandou o tema, ela me mandou a cor. Ela falou, ó, escolhe do seu jeitinho. Vou ficar feliz se você escolher do seu jeitinho. Porque ela falou que decoração é uma coisa bem pessoal. E ela disse que queria muito me ajudar com a decoração do quarto. Mas ela queria que eu escolhesse do meu jeito, vocês têm noção? E aí eu fiquei bem à vontade pra escolher. Eu amei esse quadrinho. O restante que vai chegar também é do tema Safari Rosa, que é o tema do quartinho da Liz. Tô muito feliz. E é muito lindo, gente. Vou mostrar pra vocês. Eu tô ansiosa pra ver. Hoje teremos a participação do Noah. É que ele tá curioso, assim como a mamãe tá curioso pra ver. Ah, gente, estamos passando numa fase difícil, né, com o Noah. Tá com fastio, gente, não quer comer nada. Não quer comer nada, nada, nada. Pra vocês terem noção. Oh, meu Deus. Você pensa que é um brinquedinho pra você? Eita. Papai tá vindo. Agora já não tenho certeza se é o que eu pensei. Que tava tão quadradinho. Mas é porque vem dentro de uma caixa quadrada, né? Mas deve ser isso mesmo. Foi o primeiro, não foi que ela mandou o código de rastreio? Uhum. Ai! Menina. Puxa o durex. É. Durex é difícil de rasgar, não pense? Pela foto parece ser maior. Ai, gente, tô tão feliz. É tão lindo, vocês vão ver. Tô apaixonada, meu Deus do céu. É maravilhoso. Já sei o que é. Eita, já sei o que é, né? Como eu falei, foi eu que escolhi. Gente, meu, bem embrulhadinho, viu? Gostei, gostei. Quem mandou teve o maior cuidado pra enviar, não foi? Gostei. É porque é de madeirinha. Então, se não tiver bastante cuidado... É, não é? Eu acho que é de MDF. Se não tiver bastante cuidado... Pode danificar, né? Quebrar durante a viagem e tudo mais. Vocês têm noção do que é isso? Ai! É por causa do barulhinho. Vou colocar aqui em cima da cômoda pra ficar melhor pra mostrar pra vocês. Senão não deixará. Primeiro item de decoração da cômoda da Liz. Ai, gente do céu, é muito lindo. É muito lindo. Eu confesso pra vocês que na foto parecia ser bem maiorzinho, sabe? Mas pessoalmente é bem pequenininho, o que não tem problema, dá pra ter noção através da minha mão, né, ó. Pequenininho, quatro dedinhos assim, ó. O que não tem problema, gente do céu, é um charme. Agora que eu posso deixar em cima da cômoda, posso colocar dentro do nicho. Ai, meu Deus, tô ansiosíssima pra montar o quartinho dela. Muito ansiosa, e olha só que belezura. Ela ia mandar um rosinha do rosa bebê, né. Eu acho que tipo a banheira, tá vendo? Só que não tinha mais. Ela me mandou essa outra opção e claro que eu amei. E tá meio foscozinho, eu tô com a impressão que aqui tem uma película.
nesses nomezinhos. Tá vendo que tá meio arranhadinho? Eu acho que é uma peliculazinha. É, porque ele é tipo espelhado, aí eu acho que vem uma peliculazinha. Eu vou tirar daqui a pouco. Eu acho que vem. Dá uma conferida aqui pra mim, amor. Vem. Eu não vou nem tirar agora, eu vou deixar pra tirar mais pra frente, quando eu for fazer a decoração, né? E, gente, tô muito feliz, sério. Tava com vontade de comprar o trocador aqui pra cômoda, mas eu já desisti. Pela altura, gente, a cômoda é muito alta. O trocador ia ficar mais alto ainda. E eu não vou ficar, tipo, apoiada certinho, sabe? Vai ficar muito alto pra mim, a cômoda tem mais de 1 metro. É 1,09 metro ou 1,10 metro de altura. Eu tenho 1,58, então, assim, a cômoda é enorme. Pra mim trocar ela mais alta, os braços vão ficar doendo, o ombro também. Então, pra mim não vai ser tão funcional. Então, provavelmente, eu vou deixar em cima da cômoda mesmo, com o kitzinho dela de higiene, que eu ainda tenho que providenciar também. Mas eu posso deixar aqui do lado, tipo, o nomezinho. Aqui desse lado, o kitzinho de higiene. Na verdade, eu vou sair pra olhar a questão do kit de higiene ainda. Porque, gente, eu tava vendo uns, mas é bem carinho aqueles de louça, sabe? Porque eu já tive desses de madeira, mas aqui onde eu moro mofa muito. Então ficou todo mofado. Acabou que eu nem usei nem com algodão, nem com cotonete, o do Noah, né? Porque mofava tudo dentro. Então, assim, eu nem usei. Dessa vez eu quero comprar de louça, porque eu acho melhor e mais durativo. Só que eu já vi que também tem uns de plástico, que deve ser mais em conta, né? Então eu quero ter pelo menos o básico, deixar algodão, cotonete, garrafa térmica, bandejinha, só pra deixar aqui em cima. E do lado eu posso deixar o nomezinho aqui. Aí como o tema dela é safari rosa, provavelmente eu não vou encontrar. Eu vou comprar branco e rosinha, vai combinar também. Ou eu posso comprar só rosinha, vou ver, né? Mas vai combinar tudo, gente. E aí os próximos itens de decoração que a Rosilda mandou são quadrinhos e uma faixa decorativa muito, muito linda. Quando chegar eu mostro pra vocês também. E eu já tô assim, ansiosíssima, esperando. Porque até agora eles não tinham nada de decoração aqui pro quartinho, né? Que foi? Ei, tu não descobriu a Megan que faz barulho. Deixa, amor. Mamãe vai lavar daqui a pouco, tá bom? Enfim, amor, estou muito feliz. Muito obrigada a todas que me mandaram esses recebidos maravilhosos. Eu nem esperava, gente, nem esperava. Vocês não têm noção, tá ajudando tanto, não tá, amor? Tipo, vocês não têm noção, não, sabe? Vocês não têm. Porque pra mim e pro Nicolau é surreal como pais, né, Vê? Não tem noção e a gente não esperava. Não, não esperei, nunca esperei, gente, sério. Surreal, surreal. Vocês já estão pegando a minha voz, as minhas falas, de tanto que eu falo. Mas sério, é incrível demais. Muito obrigada, que Deus abençoe. Agora eu já vou correr para deixar tudo limpinho. Vou aproveitar esse restinho de sol para dar uma lavada agora aqui no ninho, na almofada, só as capas. O que der para tirar a capa, eu vou tirar a capa para lavar. E aí eu vou mostrando para vocês, né? Esses quadrinhos, quadrinho não, bloquinhos decorativos, vou guardar dentro da cômoda até chegar o dia de montar aqui a decoração, deixar o cantinho dela pronto, organizado. Tô muito feliz mesmo, de coração, nem esperava. Não. Vou jogar. Já hoje eu lavei meu jogo de lençol, que eu tinha comprado e tava guardado, né? Que eu comprei pra usar quando estiver mais perto da Liz nascer, pra me poder colocar na cama e tudo mais. Que eu não tenho muito jogo de lençol, só tenho 2, né? Depois que eu troquei minha cama, eu fiquei sem lençol, porque todos eram de cama de casal. Mas enfim, aí eu tinha comprado esse, lavei hoje também. E o de elástico, esses aqui já estão até secos, eu vou pedir pro Nicolau de apanhar pra mim. O de elástico tá estendido ali, ó. Porque ele ainda bate sol e ele ainda tava um pouquinho úmido, a parte do elástico. Mas esses daqui já estão sequinhos, sequinhos. Gente, que lençol lindo, olha isso. Pedia quem pra apanhar? Perfeito. Pedia quem pra apanhar? Uma pessoa chamada Nicláudia. Eu vou ver. Palhaço. Aí ele vai apanhar aqui pra mim. Aí tu apanha e dobra e guarda dentro do cestão da Liz. Já higienizei lá com álcool também. Só isso? Aí você guarda lá, só isso. E vou precisar de ajuda para estender o restante das coisas. Só isso. Só isso. Quase nada. Pouquinha coisa assim para você fazer. Ai, Jesus. É lindo, né, amor? Perfeito demais, gente. Esse lençol. Claro, eu que escolhi. Ele que comprou. Foi lá pegar quando tava podendo sair. Mas quem escolheu a estampa? Eu. Mentira. Você mandou a foto e eu escolhi. Ele disse, tem esse aqui, amor. Aí me saiu me mandando a foto de tudinho. Aí eu disse, traga esse.
Palhaço. Só pra dizer que escolhe alguma coisa. Às vezes eu fico agoniada que a gente sai pros cantos. Eu digo, amor, escolhe o jeito que tu quer também. Ah, bem, isso aí é com você. Aff. É, porque, tipo, quando é negócio assim pra dentro de casa, eu não ligo muito de escolher, não, né? Só se for um negócio pra mim. Aí eu escolho, né? Mas você, o meu gosto assim, é bom, né? Eu vou pra dentro de casa assim, pra ali, né? Até pro meu, eu não ando escolhendo coisa. É. Só quando é brinquedo assim, aí eu dou a minha opinião, né? Falha, a pessoa, amor, escolhe alguma coisa também. Aí ele fica, não, vê, escolhe, sei o que lá. Mas enfim, gente, é porque ele confia no meu gosto. Né? É pra apanhar, meu filho. E tu fizesse o quê? Juntou o lençol e deixou pra lá. Hoje fez um dia bom de sol, choveu poucas vezes hoje, não foi bem. Olha só, que céu hoje limpinho. Não choveu. Ah, mas tu não tava em casa não, tava no dia sentinho. Choveu umas duas vezes. Aí ainda bem que eu já tinha apanhado as fraldinhas e os coelhos. Não choveu não, já tá na minha cidade. Não, acho que tu tava em cidade diferente. Mas enfim, olha só que dia lindo de sol, gente. E essa paisagem aqui, hein? Verdinho, o céu, olha, ver que lindo. Fica no celular. Céuzinho azul, o verdinho lindo. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in his blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Que não vem sujeira, né? Porque tá novo, mas olha a cor da água, dá pra ver, né? Dá. Aqui é água de sabão. Olha isso, gente. Aqui tá branco, aqui tá amarelo. E eu nem esfreguei tanto. Era dessas espuminhas aqui, né? Por isso que é sempre bom lavar tudo, né? Bem mesmo novo. Uhum. Olha isso. Bem amarela. É poeirinha, né? Que vai juntando da loja, da fabricação e tudo mais. É verdade. E a Tássia tá tirando aqui um pouco da água, já colocando aqui, ó. Já colocou a trança. E já colocar o resto aqui pra... E lavei também os saquinhos, mostra lá. Os saquinhos pra poder guardar depois, né? Deixou os saquinhos ali. E a rede aí a gente vai deixar aqui mesmo, que... É plástico, que é a redinha, né? Mosquiteiro. Mesmo assim não tem nem muito sol mais aqui nessa parte, né? Só tem sol agora lá na frente de casa. Aí a gente vai dar prioridade para colocar lá na frente esses que são mais grossos, né? Uhum. E mais demorado para enxugar. Sim. Mas depois que você centrifuga na máquina, filé. É. Centrifuguei minha esponja. Centrifuguei hoje minha almofada de nó. Tantos e saiu quase seco da máquina. Esse é o vestidinho. Tinha outro macacão aqui que eu já mostrei, né, pra vocês. Ó, tava só precisando lavar. Dei, lavei agora. Já vou centrifugar também. E é isso. Deixei o varal aqui na porta de casa. Minha almofadinha que eu lavei de manhã também tá limpinha. Aí eu deixei aqui, ó, pra poder pegar um restinho de sol que tava fazendo. Mas agora o sol já foi embora. Apareceu umas nuvens por ali, mas amanhã eu coloco mais de um sol para dar um esquento, né? E é até bom que a moça falou que o crochê é bom lavar e estender na sombra. Aí é bom secando assim mesmo, né? Mas enfim, amores, olha isso. Que perfeito. E aí o Nicolau colocou no modo turbo.
turbo não, pesado e jeans pra centrifugar, centrifugou por mais tempo e saiu bem sequinho quase, gente, bem sequinho mesmo. Isso aqui tá bem quase seco, sabe? Então amanhã com mais um esquentozinho já tá ótimo. A minha almofada também eu coloquei pra centrifugar na máquina, quase que não cabia porque ela é bem gordinha, mas coube certinho. Vou aproveitar aqui que eu tô falando com vocês pra finalizar o vídeo. Vou finalizando o vídeo com vocês aqui. Por hoje eu não vou fazer mais nada, vou ficar aqui sentadinha. O Noah tá por aqui jogando água no chão, como sempre. E eu espero muito de coração que vocês tenham gostado do vídeo. Tô muito feliz, gente, muito feliz. Cada coisinha que chega aqui em casa pra Liz é uma felicidade, assim, surreal. Já mostrei minha mãe, já mostrei minha irmã. E, ai, gente, é incrível demais. Todo mundo ficou feliz, né, Bê? Ficam babando com cada coisinha que chega. Mas é isso, tá bom? Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece do gostei, isso ajuda demais. Deixa aqui abaixo do vídeo o que é que você achou, que eu vou amar saber. Um super beijo e até o próximo vídeo.